Um grupo de jogadores, ex-profissionais e amadores de vários times da região de Ribeirão Preto, todo ano se reúne em um campeonato de Supermasters para reviverem os tempos áureos do futebol em Ribeirão Preto. Sr. Algo, o senhor é o mais tradicional jogador aqui desse time? Sim, eu já estou no Real já há bastante tempo com os nossos colegas aqui. Esse ano eu estou com 70 anos, né? Ainda jogando, graças a Deus. Quer participar de um time como esse? É muito bom, o pessoal muito bom, muito unido, muito amigo. E o Nelinho, gente fina, e a gente está sempre com eles aí. Japinho, o que é participar de um campeonato de Master, você que já foi um jogador profissional? Primeiramente é estar com convívio com os amigos, né? É gratificante rever grandes amigos, tivemos participações em outros clubes, contra, a favor, e vier aqui jogar com eles também. Campo bom, bola boa, arbitragem boa, tudo bom. Isso facilita pra gente. Nelinho, conta um pouco mais sobre o seu time, Real Imóveis, que está participando dessa Copa. Esse time nós montamos aí há uns 26 anos atrás, num grupo de amigos, e que geralmente a gente preza por isso, independente de resultados, de ganhar ou perder, o mais importante é o grupo. Participar, ter um domingo bom, ter um domingo feliz, e vir realmente para curtir o final de semana, e divertir, participar e a amizade crescer. O que é participar de um time de Supermaster aqui em Ribeirão Preto? É muito gostoso. É uma equipe do Vila Tibério formada aqui dentro do Clube de Regatas há 30 anos. Esse campeonato Supermaster são atletas acima de 45 anos. E cada dono de equipe monta a sua para que chegue a uma final bonita. E é muito importante a interação com os amigos aqui no Clube de Regatas e também com os outros companheiros dos outros times. Aqui passam também sempre ex-profissionais que jogam aqui contra a gente, jogam do nosso lado também. Então é sempre um prazer aqui estar participando deste campeonato. O ex-árbitro da Federação Paulista de Futebol, Evandro da Silveira, que se destacou por ter introduzido o uso do ponto eletrônico nos jogos em 2005, foi o juiz desta partida. Então, para mim é um prazer muito grande, né? Entra na veia e não sai mais, né? A gente está aí há 10 anos já que encerrou a carreira desde 2008 como árbitro assistente aí dos quadros de profissionais da arbitragem, mas estamos aqui acompanhando as rodadas do torneio, começando hoje aqui o Supermaster. Vários ex-jogadores aí que foram expoentes aqui, tanto de Ribeirão quanto de grandes clubes aí do Brasil, né? E a gente está aí participando da festa aí do pessoal aí. Tadeu Donizete para o Ribeirão Web News.